Oi, minha gente, tudo bem? Estamos aqui, somos Sementes de Luz, da série Vamos Ser Melhores, parte 3. Sempre é bom lembrar que são esses amigos de órbita, equipe de luz, que trazem esses ensinamentos, amigos de outros órbitas, né, minha gente? E nós vamos seguindo adiante nesta transformação planetária de amor, através dessas mudanças revolucionárias, né? Aprendendo a ser realmente pessoas melhores, mais amigas, solidárias, benevolentes e amorosos, em um cotidiano de muito conflito e desilusões. Mas, gente, as mudanças começarão e toda a negatividade eclodirá no coração reprimido dos homens. É, todas as tristezas e mágoas virão à tona neste processo inicial que chamamos de limpeza, a limpeza da alma. É, a gente vem sofrendo, né? Não sei vocês, mas, meu Deus do céu, a gente às vezes é forte. Eu atendo várias pessoas aqui, a pessoa tem um corpo forte, assim, mas a alma é frágil. Às vezes você vê uma pessoa franzina, mirradinha, né? Mas a alma é forte. Então é interessante isso, né? Não se iluda com as pessoas fortes. Não, as pessoas têm uma alma muito frágil. E todos nós vamos sofrer muito. É a famosa limpeza da alma. Sabe quando vemos um ser cabisbaixo, triste, desiludido? Nós conseguimos com facilidade identificar um ser doente da alma, né? Ferido internamente por suas frustrações e injúrias que os outros lhe fizeram, ele aceitou, né? E isso faz com que a pessoa apague a sua luz própria, o seu sorriso e o seu divino. Apaga tudo, a pessoa fica depressiva, triste, com muita mágoa, rancor. Deixa eu te falar uma coisa, durante muito tempo todos nós já andamos assim. Assim, e por isso nós identificamos com facilidade tamanha dor emocional, porque dói, minha gente. As pessoas dizem assim, o coração dói, mas o coração realmente não dói. Os médicos dizem que não dói, mas dói a alma, né? A alma dói. Mas isto vem para que nós possamos aprender a sentir e entender a paz, o amor e o bem. Todos nós somos luzes. Estamos provando destas dores, para que nos limpemos das sujeiras emocionais que muitas vezes adormecem o nosso ser divino, o nosso ser que somos, né? Portanto, que nesses momentos de tantas mudanças possamos primeiramente nos resignar em nossas falhas e fraquezas, para que possamos encontrar as ferramentas do amor e quebrar estas forças que nos escurecem e nos paralisa. Que tenhamos realmente, a partir de agora, a sabedoria para lidar com tudo que nos ocorrer e reciclar as nossas emoções, convertendo-as em perseverança e fé no melhor. Que sejamos fé e amor realmente para superar a tudo que vier. Que o divino se faça presente dentro de todos nós, em cada ação de amor que nos cabe realizar. Muita luz a todos, muita paz, namastê, fique com Deus. A gente agradece os amigos do espaço, o povo de Orion. Fique com Deus. Tchau, minha gente. Obrigado.